trazendo mais um vídeo aí pra vocês. E hoje eu vou estar mostrando o som original da Phaser. Eu tô querendo fazer umas modificações nela, colocar um farol novo, trocar a seta, colocar um pneu Diablo rosso nela pra ficar bem da hora. E colocar um escapamento Arashi, porque o barulho que ela tá original, mano, não tô gostando muito. Eu vou dar uma ligada nela pra vocês estar dando uma olhada. Tá assim, ó. Olha como é que tá. E esse é o som original que ela tá. E vai ficar muito melhor a hora que eu colocar um Arashi. Aí sim. Farolzinho dela. Trocar o farol. Trocar a seta, colocar da esportiva, da RR. Esse retrovisor nem vou trocar, porque é de Tiger. Aí tá da hora. Vou colocar um bacalhau novo ali nela. Talvez eu coloque um mata-cachorro, não sei ainda. Eu acho que fica muito bruto a moto. Colocar uns adesivos nela, da AGV, fica da hora. Vou trocar a tampa do tanque, porque é da antiga, eu quero colocar daquelas novas. E vai ficar da hora, vocês vão acompanhar os projetos aí. Tamo junto, minha rapaziada.